Deixa eu te testar. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Deixa eu te testar. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Yeah. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. De volta pra sua mamãe. O que você quer? Deixa eu te testar pra ver se você não... Round 1. Fight. Round 2. Fight. Two,
Round 4. Fight. Você está me dando sono.